Mas aqui, então, voltando para outro assunto, para voltar para o mercado americano, é o seguinte: também tem desvantagens, né? Assim, uma coisa que não precisa falar nome, não precisa falar nada de editora, mas as pessoas que não trabalham nesse mercado, elas têm uma ilusão que é mais organizado do que é mais planejado do que é. Acho que é por isso que eu entrei um pouco em planejamento, né? Então, porque Sim. às vezes todo mundo acha que chega o roteiro perfeito, com todas as referências de todos os personagens. Sabia que nos 20 anos que eu trabalhei, ou agenciando, ou com publicidade, ou intrometendo em quadrinho independente lá fora, teve um projeto apenas que eu trabalhei que chegou tudo perfeito antes, perfeito, assim. Uma planilha de Excel linkada a uma pasta de drive com todas as referências e poses de personagem por personagem. Exatamente o que fazer por quadrinho, por cenário, só uma vez. Quer dizer, nem foi, na verdade, nem foi quadrinho, foi card. É, até que na verdade, sim. Acho que nas editoras maiores, acho que isso não é tanto problema. Nesse problema, não. Tá? Esse problema de referência, organização, tal, até que tem. O que eu costumo ver é falta de planejamento, às vezes, de projeto. Ah, o projeto X, depois cancela o projeto X, tal. Mas depois que já está, acho que não vejo muito isso, não. Nas maiores, né? Estou falando, sim. Mas vocês Mas. entraram em muito projeto que tinha um planejamento, sei lá, a gente quer ir para o caminho tal, com a história tal, para tantas edições, fez uma e duas, o trem já mudou, já virou outra coisa? Ou foi rápido? Não, comigo ainda não aconteceu, não. Tão Já o rápido, que uma e foi? duas, eu acho que não. Mas É. assim, eu tô no mercado americano já está fazendo 20 anos. Eu vou te contar que já foi mais simples. Principalmente está essa necessidade de responder muito rápido, talvez, à internet, ao que as pessoas acham, especulam, tal. Está pirando a cabeça dos editores, dos roteiristas. Então, assim, tá muita coisa que não era improvisada tem sido improvisada, assim. E aí dá um ar de bagunça para a editora também, que parece que ela não sabe o que ela está fazendo.